Não dorme não, né? Ah, vai dar meia-noite já. Se não, já deu. Eu queria fazer barulho pra não te acordar. Você tá bem? Adivinha? Eu tava na minha avó. Aconteceu um bagulho lá que, pelo amor de Deus, nem te conto. Não, pera aí. Vou tomar meu banho primeiro. Tem comida pronta aí? Toma meu banho, vou comer e já te conto já. Tá mal. Tu vai rachar o bico, cara. Já veio já. Não, eu tomei banho lá, mas vou tomar um outro só pra tirar essa energia do corpo. Porque, pelo amor de Deus, depois que eu passei lá. Misericórdia. Ah, misericórdia. Tomando banho gelado, tu é? Vi chuveiro no gelado lá. Ai, que milagre. A comida tava boa, hein? Faz tanto tempo que eu não como um macarrão ao molho branco assim. Muito gostoso. Ai, cansado. O quê? Ah, tu me esqueceu disso, não? Bom, Maria Fifi, você, né? Eu nada, pô. Só falei que ia te contar o que aconteceu lá em casa, lá na minha avó. Você que ficou toda atenta aí, toda ligada. Nem chegou a dormir. Não, mas nada demais, não. Fui voltar a dormir. Falando sério. Nada demais, não, pô. Eu, fofoqueiro, não, pô. Eu só ia te atualizar com a notícia que aconteceu lá. Como você gosta muito da minha avó gosta muito de você, eu ia te contar o que aconteceu. Tanto engraçado até. Ou não, né? Calma, vou contar. Calma. Tá com pressa? Não tô, não. Aí só dormiu, hein? Ninguém te obrigando. Hoje, se prepara. Hoje, eu saí do trabalho e dei um pulinho lá na minha mãe, né? Que eu te disse até que ia dar um pulinho lá pra ver os negócios do material e tudo mais. Aí, beleza. Aí, meu pai fala pra mim: pô, mas Vinícius, tem como você deixar a churrasqueira lá na tua avó, não, que já é caminho, vai me facilitar tudo. Eu falei, não, pode deixar, eu levo, boto no carro, eu levo. Aí eu fui até dar uma passadinha na minha avó pra ver como que ela tava, tudo. Por mais que minha tia estaria, entre aspas, em casa, eu dei um pulinho lá.
Aí chego na casa da minha avó, tudo. Eu vejo a minha avó conversando no muro, né? Com a dona Beth. É aquela vizinha lá que você. Exatamente. Só que para isso você tem que entender a história toda. Vou tentar resumir. Antes dessa dona Beth, morava uma senhora chamada Elisângela, que ela faleceu esses dias, inclusive, junto com o ex-marido dela, que essa dona Beth roubou, entre aspas, seu Humberto. Exatamente. Só que esse seu Humberto e a Elisângela não se davam bem. Basicamente, o seu Humberto vinha bêbado pra casa, doido, doidão, e agredia, né, na mulher. Na época da minha avó e do meu avô. E eles tinham 6 filhos. E basicamente, meu avô e minha avó acolhia eles, sabe? Quando acontecia isso, meu avô chegou até a brigar com o seu Humberto. E o cara bêbado, cachaceiro. Chegava, queria bater na mulher. Tal. É isso aí. E seu Humberto nem tá mais vivo. Ele faleceu, foi em 2013, 2014, algo assim. Faz até tempo. Aí beleza. A dona Elisângela, que é a ex-vizinha que seu Alberto agredia, ela faleceu esses dias. Só que ela não morava mais lá, obviamente. Morava em outro canto. Ela faleceu esses dias. Aí então tava minha avó e essa Beth conversando sobre ela. Minha avó gostava muito da Elisângela, mas ela também gostava muito da Beth, que é a vizinha atual dela, né? Estavam conversando, eu falei, opa, oi, irmão. Eu deixei a churrasqueira lá e minha mão eu tava todo sujo. Fiquei todo sujo de churrasqueira de carvão. Falei, ah, vou tomar um banho, bonzinho aqui. Vou tomar um banhozinho aqui. Vai lá, pode tomar aí, fica tranquilo. Tomo meu banho. Tava tomando meu banho, pá. Já tinha umas roupas minhas lá até. Do nada, escuto umas gritarias, o cachorro da minha avó latindo. Latindo, latindo, latindo. Eu falei, porra, tem alguém chamando, mano? E continuava a gritaria. Xingamento. Aí eu só vi falando rapariga. Quando eu escutei rapariga, eu falei, não, pera aí, minha avó chamando alguém de rapariga. Tem alguma coisa errada aí. Aí eu falei, porra, será que, sei lá, entrou alguém lá na minha avó? Elas estão brincando, não sei. Alguma coisa tá rolando. No meu pensamento não tinha. Nossa, mas vai entender. Eu vou, boto a cueca, boto short. E vejo lá no muro, do nada, a dona Beth tem 60, 78, 75, ela tem 86. A dona Beth discutindo com a minha avó, as duas discutindo, minha avó com uma jaca na mão, uma jaca querendo tacar em cima da dona Beth. Você não presta, a culpa disso foi tua. Sua biscate, ela biscate é o cacete. Olha como tua avó tá falando comigo, hein? Eu vou bater nessa velha, hein? Vou bater nessa velha aqui, não sei o quê. Eu falei, gente, que isso? O que que tá acontecendo aqui? E tá acontecendo que essa tua avó aí, né? Falta de não ter educação e quer ficar julgando os outros sem saber da minha história. Falando que eu roubei o marido de alguém. Sai fora, sua velha, se põe no seu lugar. Minha avó velha é o cacete. Velha é um cacete, sua biscate, ladrona. Se merecia apanhar. A Angela não merecia apanhar, não. Você tinha que apanhar no lugar dela pra aprender a ser mulher. E não sei o quê. Eu falei, calma aí, o que que tá acontecendo? Eu peguei a jaca da minha avó. Eu nem sei de quem era aquela jaca lá, mano. Só tinha uma jaca lá. Minha avó ia tacar a jaca na cara da velha. Eu peguei a jaca e falei, calma, gente, calma. O cachorro da minha avó latindo, latindo pro muro, latindo. Aí ela, a partir de hoje, morreu o assunto. Não falo mais com essa velha ignorante. Ela, velha ignorante é tua mãe, sabe? Minha avó só chamou de biscate, mano. Só biscate do cacete. Que não sei o quê. Começou a discussão, uma xingando a outra. A Beth desceu, velha desceu. Falei, caralho, eu fui tomar um banho. As duas estavam conversando mó de boa aqui, mano. Super na moral, tranquila. Do nada começou a discussão. Aí eu falei, o que que aconteceu, vó? Por que que vocês começaram a discutir? Ela. Essa ladrona de marido dos outros aí, ó, causou tudo. Agora a Dona Eli que ela fala, né, que é a Elisângela. A Dona Eli tá descansando em paz, mas a culpa foi dessa velha aí, ó, que roubou o Humberto dela, que não sei o quê. Eu falei, que isso, cara? Tô segurando pra não ir.
Aí ela falou, eu tô escutando, hein? Eu tô escutando, hein? Sua filha da puta do cacete, você me respeita, não sei. Eu falei, meu Deus do céu, mano. Como é que eu vou embora agora? Você tá aí. O bagulho é sério. Falei, cara, como é que eu vou embora agora, mano? O que eu arrumei na minha. Ainda bem que eu fui lá, tá ligado? Se eu não tivesse indo lá, eu não sei o que iria acontecer. Porque a minha avó, ela tem 36 anos, mas minha avó é barraqueira também. Minha avó é de boa, mas ela fala na cara, mano. Minha avó, ela é assim, ela joga na lata. Não sei qual foi o motivo da discussão, até agora ela não me disse. Mas provavelmente minha avó falou verdades pra ela, tá ligado? E a dona Beth não gostou, porque a dona Beth roubou o seu Humberto da Eli, entendeu? Chegou lá na casa deles e roubou o cara praticamente. Mandou ela embora e ficou lá morando com ele. Aí ficou os dois discutindo lá. Eu falei, meu Deus do céu, que bagulho doido. Aí eu falei, não, não vou poder ir embora aqui agora, mano. Não vou. Não, claro que não. Como é que eu vou embora? Eu iria embora deixando a minha avó lá doidona na cabeça. Com aquela velha também lá do lado lá que eu não confio muito, dona Beth. Ela é de boa, mas também é outra doida. Falei, não, mano, não vou poder ir embora não. Esperando minha tia chegar. Minha tia nada de chegar. Eu tinha ido na igreja, nada, ela chegava, ligo pra ela, não atende. Eu falei, meu Deus do céu, eu tenho que dormir aqui. Vou ter que dormir aqui. Depois chega minha tia e eu falo com ela o que aconteceu, tudo. Aí minha tia chama a dona Beth pra conversar, a dona Beth não quis conversar. Cara, eu não sei de mais nada, só sei que, ó, tô indo embora. Tô indo embora porque, pelo amor de Deus, eu fiquei em choque, mano. Na moral, eu fiquei em choque. Eu nunca vi duas velhas discutindo assim, xingando os palavrões novos. Sabe aqueles palavrões antigos, mano? Ah, só biscate. Já nota, B.O. Eu falei, que porra de palavrão é isso? Eram uns palavrões muito loucos, mano. Ah, não sei o quê. Você é ladrona mesmo. Você não merecia isso, não. Você não merecia estar nessa casa, não. A coisa da sua vida, sua velha, não sei o quê. Eu falei, meu Deus do céu, mano. Que loucura, que doideira. Eu tento não acalmar as coisas, né? Eu tento segurando pra não rir o cachorro latindo do meu lado. Mas não sei o que aconteceu não, mano. Só sei que eu vim embora, minha tia ficou lá. Agora eu vou lá ver o que que rolou, porque até agora. Babado. Todo mundo lá do bairro sabendo disso já, provavelmente. Porque a praça tava movimentada. Né? Só que ninguém ficou olhando, né? Porque o cachorro ficou latindo também, alto pra cacete. Aí ficou as duas gritando, a ponto de perder a voz, infartar lá. Aí, naquela hora, eu botei minha avó pra dentro, liguei lá no ratinho que ela gosta de ver, e depois chegou minha tia. Aí deixei me ligar com a minha tia lá, falei com a minha tia o que aconteceu. E vim embora, mano. Não, ela mora sozinha. Essa dona Beth mora sozinha. O seu Humberto morreu em 2013, 2014, ela sim. Desde então ela é viúva. Você vê, mano. Eu só te contei porque tu gosta da minha avó. Tu fala que minha avó é fofinha. Ela é fofinha mesmo, mas. Ah, calma aí, também não é assim, né? Eu não sei o que aquela mulher falou pra ela, mas acho que minha avó que puxou. Minha avó deve falar alguma coisa. Conheço minha avó, mano. Minha avó, ela fala na cara assim, sabe? Ela é muito sincera. Ela é muito sincera. Ela fala assim, ah, mas também. Com certeza que ela falou algo assim. Ah, mas também, né? Depois de tudo que você fez com ela, traumatizou a mulher. Ela teve que falecer. Faleceu, morreu. Ficou com raiva, morreu de desgosto. Morreu sem gostar de você. Sei lá, ela falou alguma coisa assim pra mulher, mano. Porque. É, o bagulho foi louco, né? Nossa senhora. Deixa quieto, deixa pau. Que? Ah, você adora, né? Não, liga pra ela pra quê? Deve estar dormindo uma hora dessa já. Depois eles se entendem, elas se entendem. São vizinhas praticamente. Então.
Pois é. Isso quieto. Sono. Hoje em dia não foi muito bom, não. Na moral. Foi horrível. Você gosta? Eu dormi quentinha. Fofoqueira. Dormiu até saber da fofoca.